que é uma visão muito tanta, tá? E se não tratar uma coisa que é assim, é como até eles têm que saber que ela pode ser tudo assim. E me subir isso, ele tem essa dificuldade, é como até aqui. É como até aqui. Tá bom? Vamos para a natureza. Thank you.